Aqui para mais um vídeo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Dessa vez estamos trazendo para vocês mais notícias sobre a Cave and Cliffs aqui pro Minecraft, e em específico sobre o Arden, cara. Que eu digo, cara, eu digo pra mim mesmo que é um novo boss que tá chegando pra Minecraft. Vocês vão entender o motivo de eu estar falando isso, cara. Muita gente fala, Wendy, o Arden, ele não é um boss. Cara, eu sei que os desenvolvedores falaram que o Arden ainda não é um boss. Eles não deixaram claro, ah, o Arden vai ser um boss do Overworld. Não, eles não deixaram bem claro isso. Mas eu, o Wendy, né, cara, com minha concepção, com os meus pensamentos, posso denominar o Arden de boss. Vocês vão entender o motivo e o que é que tá acontecendo. Então, ó, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Sempre trago vídeos diários de Minecraft pra vocês. Dessa força, bora chegar a 100 mil inscritos, que é a nossa meta. Estamos próximo de chegar a 80 mil. E a nossa meta é 100 mil inscritos até julho deste ano de 2021. Então, por favor, ajuda a gente. Então, ó, bora parar de enrolação, né? E bora aqui pro vídeo, porque as notícias estão doidas, cara. Se liga só. Tava andando pelo meu Twitter, como sempre, né, cara? E dei de cara com um tweet do Kingdom Dogs. É, o Kingdom Dogs, ele é um desenvolvedor do Minecraft, ele também foi desenvolvedor, né, cara, e criador do Aether. Então, o cara é um monstro aí no Minecraft em questão disso, o cara é muito brabo. E aí, cara, ele fez uma postagem no seu Twitter muito interessante, porque assim, a gente já viu, né, na Minecraft Live, que o Arden, ele vai ser um mob muito forte, onde basicamente, com você full netherite, você enfrentando ele, você vai estar morrendo praticamente com 2, 3 tapas que o Arden der em você, você já vai morrer. Então isso é muito interessante. A gente sabe muito bem que o Arden Boss, ele vai estar presente na Deep Dark, um bioma das cavernas, né, cara? Vai ser na caverna profunda, provavelmente na parte negativa. Ainda não foi dito nada pra gente ainda de quando vai ser, como vai ser aí esse mob, onde é que ele vai se posicionar, esse bioma, tudo e tal. Ainda não falou, mas a gente fica nessa esperança, né, cara? Fica falando aí sugestões, ou dando aqui palpites de como poderia chegar aí esse bioma. E, cara, o Kingdom Dogs, ele fez um comentário sobre o Arden, cara. Eu vou chamar de Arden Boss, continuar chamando, porque o bicho é forte pra caramba. Se você toma 3 tapas do bicho e morre, sendo que ele é um mob, pra mim ele é um boss, cara. Porque, tipo, o Wither Boss, a gente sabe que ele é forte pra caramba, fica soltando aquelas urras daquelas partículas. O Ender Dragon, a gente sabe que é o boss final do Minecraft, que ele fica, mano, você precisa fazer todo aquele processo pra tá matando o Ender Dragon. E, mano, eu acredito que o Arden vai ser um boss do Overworld. O Wither é do Nether, o Ender Dragon, ele é do fim, do The End, né, cara, da minha dimensão, obviamente. E acredito que o Arden Boss, vou dizer de novo, o Arden, ele vai ser aí lá do Overworld, cara, nas profundezas aí das cavernas. Então, bora continuar aqui pra explicar pra vocês. Vocês viram na Minecraft Live, tudo bonitinho, como é que foi lá a aparição do Arden, né, cara? Onde ele é meio que cego e fica recebendo vibrações aí dos Skulk Sensors, né? E aí, ele vai atrás da pessoa, tudo e tal, ele recebe vibrações aí também do andar, do mexer dos blocos, do andar, do colocar de blocos aí dos jogadores, enfim. E aí, falando um pouco sobre o Arden Boss, cara, o Kingdom Dogs, ele fez uma postagem no seu Twitter dizendo assim, ó: para aqueles preocupados que o Arden não seja tão ameaçador, entre aspas, né, cara, quanto a versão da Minecraft Live, porque teve muita gente que não achou o Arden Boss tão ameaçador como na Minecraft Live. Por causa dos meus comentários recentes, não se preocupe. Em protótipos recentes, é mais ameaçador / inteligente / horrível do que antes. É por isso que tenho pensado se fui longe demais. O Kingdom Dogs, ele já deixou bem claro que o Arden, nos protótipos, não é a versão final do Arden, mas nos protótipos, nas betas que eles estão fazendo dentro ali com os desenvolvedores, ele tá mais ameaçador, tá mais inteligente e tá mais horrível. Eu acredito que esse horrível, cara, ele seja mais assustador, tá ligado? Ele é ameaçador por ser um mob gigante, certo? Um tamanho de um golem, mais, tipo, robusto que um golem, cara. Você pode perceber, né, pela essa imagem aí, que ele é mais forte, maior que o golem. Dá pra perceber logo de cara. Ele vai se tornar mais inteligente, então eu acredito que as vibrações vão chegar a ele em uma certa distância maior. Ou ele vai entender, não sei, cara, não sei dizer o que que tá passando na mente dos desenvolvedores, principalmente do Kingdom Dogs, que tá tomando parte aí dessa área do Minecraft, do Arden, né. E também mais horrível, acredito que seja mais assustador, ameaçador, tá ligado? Algo mais bizarro. Não em questão de textura, acredito que eles vão deixar essa textura aí do Arden
continuar com ela mesmo. Eu gostei dela pra caramba, mas acredito que o horrível que eles falam é que ele vai ser mais forte do que ele foi mostrado na Minecraft Live, cara. E aí, ele fez uma postagem muito interessante depois disso, cara, que ele postou. Ele colocou assim, ó: acho que há um equilíbrio e ainda estamos tentando alcançá-lo. Muitos playtests e interações antes de acertarmos. Ou seja, como eu falei pra vocês, essa não é a versão final do Arden, certo? Eles ainda estão tentando encontrar um equilíbrio onde ele possa ser assustador o suficiente, possa ser inteligente o suficiente e ameaçador o suficiente pra estar enfrentando aí os jogadores, cara. Então isso vai ser muito doido de se ver. Continuando, um player do Minecraft chamado Alex, né, tá no nome dele no Twitter, ele postou assim, ó: espero que seja mais assustador. E aí o King Dogs, ele respondeu dizendo: não vai parecer mais assustador, o modelo não está mudado, mas ele se comporta de maneira um pouco diferente. Esse é um pouco diferente, cara, eu tenho até medo do quando ele diz isso, porque, cara, esse é um pouco diferente, pode ser muito diferente, e o bicho vir monstruoso pra cá pra gente. Ele já deixou bem claro que o modelo, né, a textura do Arden não vai ser modificado, mas o comportamento dele já tá diferente do que foi mostrado na Minecraft Live. Então, mano, se preparem, preparem suas armaduras de netherite com bastante proteção, porque esse monstro vai chegar arregaçando com tudo, cara. Esse monstro vai chegar aí bagunçando com toda a jogabilidade do Minecraft, trazendo um novo, posso dizer, um boss pro Minecraft. É isso que eu digo pra vocês, cara, que o Arden, ele vai se tornar um boss do Overworld. Vocês vão entender mais pra frente, assim que lançar, assim que chegar uma versão oficial do Minecraft Cave Eclipse, vocês vão conseguir compreender o que eu tô falando. Mas basicamente, esse é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se é a primeira vez que você tá aqui no canal, se inscreve no sininho e deixa o like. Sempre trago vídeos diários de Minecraft pra vocês. Dá essa força, bora chegar a 100 mil inscritos, que é nossa meta. E é isso aí, é nóis, até o próximo vídeo, beijo no coração, falou e fui!